O item 3, processo 48.500, 51, 58, 2014, 75. Reajuste tarifário anual de 2015 da companhia Luz e Força de Mococa, a vigorar a partir de 3 de fevereiro de 2015. Diretor relator, Dr. Reive Barros. A CPFL Mococa, sediada na cidade de Jaguariúna, São Paulo, atende aproximadamente 45 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de 66 milhões. No processo de reajuste tarifário de 2014, as tarifas da CPFL Mococa foram em média reajustadas em menos 2,07%, sendo 2% referente ao cálculo econômico e menos 4,07% relativos aos componentes financeiros, conforme consta na resolução homologatória número 1679. Em 5 de novembro de 2014, o processo de reajuste tarifário 2015 foi a mim distribuído e, por meio das cartas 093 de 2014 e 001 de 2015, a CPFL Mococa encaminhou à ANEEL seu cálculo de reajuste tarifário anual de 14,69%, sendo 19,22% relativo ao cálculo econômico e menos 4,53% referente aos componentes financeiros. Vale ressaltar que a empresa utilizou variações projetadas de IPCA e IGPM em seus cálculos. Em 26 de janeiro de 2015, a SGT consolidou a proposta de reajuste tarifário 2015 da CPFL Mococa por meio da nota técnica 20/2015. É o relatório. Não tem sustentação. O procurador já se manifestou. De acordo com a nota técnica 20/2015, o efeito tarifário médio a ser percebido pelos consumidores a partir de 3 de fevereiro de 2015, conforme apresentado na tabela 1, é de 29,28%, dos quais 28,9% corresponde ao cálculo econômico e menos 5,55% aos componentes financeiros a serem considerados nos próximos 12 meses e 5,94% de efeito da retirada dos efeitos financeiros do processo tarifário anterior. Vale esclarecer que os componentes financeiros considerados em um determinado cálculo tarifário permanece nas tarifas pelo período de um ano, portanto, a cada processo de reajuste tarifário ocorre a saída de um conjunto de componentes financeiros e a entrada de outro conjunto com valor diferente. Nesse sentido, o nível tarifário de 2015 foi aumentado em 5,94% em razão da vigência dos componentes financeiros do reajuste anterior, que era negativo. Na tabela 1, nós apresentamos o efeito médio a ser percebido pelo consumidor, que corresponde a 29,28%, onde 35,37%. Seria para o consumidor em alta tensão e 27,21% para o consumidor em baixa tensão. Na tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram ao referido efeito médio, a respectiva variação entre a revisão tarifária periódica e o atual reajuste, a participação percentual dos itens de custo da parcela A e parcela B, a distribuição da receita para cobrir os custos das parcela A e parcela B, a contribuição de cada componente financeiro, a diferença entre o cálculo apresentado pela CPFL Mococa, que correspondeu a 14,69%, e o valor calculado pela ANEEL, de 23,34%. E se deu principalmente em razão da diferença entre o IGPM e IPCA dólar, do mês de janeiro, e na previsão de encargo, principalmente o CDE na conta ACR, nos valores da compra, e eu também acrescentarei o valor da compra de energia de Itaipu. Nessa tabela, nós temos aqui os principais índices. No primeiro item de encargos setoriais, a variação relativamente de zero, a participação no ajuste reajuste é de 0,12%, que corresponde a 13,03%. Com relação ao custo de transporte de energia, nós temos a variação de 32,33%, isso tem um impacto de 2,22% no reajuste tarifário. A compra de energia tem um valor considerável, porque a variação se deu de 30,26%, isso impacta em 12,09%. Quando nós consideramos o total da parcela A de 28,24% e também o total da parcela B de 0,65%, isso corresponde a um valor total de 28,9%. Quando nós consideramos os componentes financeiros, e aí ao final das entradas e das retiradas, corresponde a um valor a ser considerado de 5,94%, com o 23,34%, nós chegamos finalmente a um valor de 29,28%.
Observa-se que dentre os itens que acompanham o reajuste da CPFL Mococa, o de maior representatividade é a parcela A, cuja variação foi de 52,58%. A maior variação da parcela A é devido aos encargos setoriais, que resultou em aumento de 202,04%, em comparação com os valores referentes ao último processo tarifário, correspondendo a uma variação tarifária média de 13,94%. Destaca-se a variação de 1.237% da CDE, correspondente a um aumento tarifário médio de 13,28%. Em relação à cobertura tarifária referente ao encargo CDE, ela incorpora, primeiro, a cota anual da CDE de uso, que dá R$ 1.090.994,01, paga por todos os agentes que atendem aos consumidores finais cativos e livres no Sistema Interligado Nacional, isso mediante o encargo tarifário incluído nas tarifas de uso do Sistema de Distribuição e Transmissão de Energia Elétrica. Essa cota é destinada ao custeio dos objetivos da CDE, previsto em seu orçamento anual, definido pelo Poder Executivo, conforme previsto nos parágrafos 2º e 3º do artigo 13º da Lei 10.438, de 2002, com redação dada pela Lei 12.783. Tendo em vista a indefinição da cota anual de 2015, está sendo considerada na cobertura tarifária, conforme já foi citado pelo diretor Tiago, os valores referentes a 2014. Na cota anual de CDE, a energia conta a CR de R$ 8.352.236,28, paga por todos os concessionários de distribuição que atendem aos consumidores finais e cativos do Sistema Interligado Nacional, mediante encargo tarifário incluído nas tarifas de energia elétrica. Essa cota é destinada à quitação das operações de crédito contratadas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica na gestão da conta do ambiente de contratação regulada, conta CR, em atendimento ao decreto 8.222, de 1º de abril de 2014, e nos termos da resolução normativa 612. A conta CR tem como objetivo cobrir as despesas incorridas pelas concessionárias de distribuição relativas ao ano 2014, em decorrência da exposição involuntária no mercado de curto prazo e do despacho de usinas termoelétricas vinculado ao contrato de comercialização de energia no ambiente regulado, isso na modalidade por disponibilidade de energia elétrica. Tendo em vista as negociações em curso para eventual contratação da terceira operação de crédito da conta CR, isso que motivar a postergação da liquidação no mercado de curto prazo da competência de novembro de 2014, o referido encargo está sendo fixado a título provisório, devendo ser revisitado após a deliberação do seu processo definitivo no âmbito do processo 48.500.001624/2014-43, com ajuste no próximo processo tarifário da concessionária. Ainda a propósito da avaliação da parcela, é oportuno destacar os custos com o corpo de energia, que impactaram 12,09% percentuais no IRT e comprometem cerca de 40,38% da receita requerida da concessionária. O aumento observado é devido principalmente ao aumento do preço da energia de Itaipu, em decorrência da cotação do dólar e da nova tarifa de repasse de potência. O aumento do custo de energia também foi influenciado pelo aumento dos custos do ICCAR, em decorrência do resultado do 18º leilão de ajuste, que apresentou um aumento expressivo do preço de ICCAR. Na tabela 3, são apresentados os valores referentes à variação da compra de energia por tipo de contrato. Então, eu destacaria aqui, entre outros, o valor da compra de Itaipu. Observem que o montante ele se mantém praticamente o mesmo, pelo contrário, com a variação negativa de menos 0,2,6%. Porém, quando nós analisamos a questão do custo unitário, no processo anterior o valor considerado foi de 131,77% e nesse processo atual de 220,11%, pelos motivos que nós já colocamos em relação à alteração da tarifa de Itaipu. Isso corresponde a uma variação do preço da energia de 67%. Ou seja, se nós verificarmos os principais componentes, os demais componentes, todos na ordem de 3,4, 1,4, o que tem um valor significativo foi a variação da compra de energia referente a Itaipu. Isso dá um valor final de 30 pontos, de variação de 30,59%. Para a tabela B, nós consideramos a definição do fator X e vamos ao item 18. Na tabela G, nós temos a variação de GPM de 3,8%, componente P&D 0,88, componente T de fator X 2 e o componente Q de qualidade 0,49. Isso deu um valor
total de 2,39%, que levou o fator X a 1,41%, que é o que foi considerado no IRT. Em relação aos componentes financeiros, nós temos aí os principais componentes financeiros CVA, em processamento em cargos setoriais, implantação manual do MPC, neutralidade, previsão, ou seja, todos os demais componentes levou a um total geral e de forma percentual negativo entre menos 5,51%. No item 22, nós temos o gráfico, onde temos a participação das parcelas A e parcela B. O custo de energia corresponde a 40,4%, custo da distribuição 36,4%, os encargos setoriais equivale a 16,2%, o custo da transmissão 7%. E nos encargos setoriais, nós colocamos os principais itens: o PROINFA 1,7%, CDE 11,1%, TFSE e ONS 0,3% e ESS 2,2% e 0,8% de PID. Com a participação da composição com tributos, nós temos o custo da energia 32,3%, custo da transmissão 5,6%, encargos setoriais 12,9%, custo da distribuição 29,1% e tributo equivalente a 20%. No gráfico 3, da mesma forma das reajustes anteriores, nós fazemos uma comparação entre a trajetória da variação de GPM e da variação de IPCA e com relação à tarifa da distribuidora. Então, nós observamos que a variação por PCM estaria na faixa de R$ 640,00, e a variação do reajuste da distribuidora, nós estamos com um valor a ser praticado em 2015 de R$ 414,32, valor esse muito próximo do que estava definido no ano de 2007. Com relação à SUBVE, nós temos que esse valor da CDE deverá ser repassado pela Eletrobras à CPFL Mococa em relação ao período de competência de fevereiro de 2015 a janeiro de 2016 até o décimo dia útil do mês subsequente, e o valor de R$ 611.586,38, que contempla o ajuste referente à diferença entre os valores previstos e realizados no período de fevereiro de 2014 a janeiro de 2015, bem como a previsão para o período de 2015 a janeiro de 2016. Diante do exposto do que consta no processo 48.500.00.51.58.2014-75, voto pela emissão de resolução homologatória na forma de minuta anexa com o objetivo de, primeiro, homologar o reajuste anual das tarifas da CPFL Mococa a partir de 3 de janeiro de 2015, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 29,28%, sendo de 35,37% em média para os consumidores conectados em alta tensão e 27,21% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia e as tarifas do sistema de distribuição aplicadas aos consumidores e usuários da CPFL Mococa. Estabelecer a receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo. Aprovar os valores de previsão anual dos encargos de serviço de sistema e de energia. Homologar o valor mensal de R$ 611.587,38 a ser repassado pela Eletrobras à CPFL Mococa no período de competência de fevereiro de 2015 a janeiro de 2016 até o décimo dia útil do mês subsequente para fins de custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. E só um comentário. Coloque, por favor, aquele quadro do item 9. Só para enfatizar uma questão que o doutor Reve já comentou. Aqui, nesse processo, está se inaugurando, vamos dizer assim, a cobrança daquele encargo da conta CR, né, que foi o ano passado, aquela captação que foi feita para financiar aquela questão do custo da energia lá no âmbito da liquidação da CCE. E aqueles outros itens. Então, ainda que aqui tenha sido, porque o veículo, digamos assim, de cobrança desse valor é realmente a CDE, mas ele não é conceitualmente propriamente um encargo, ele é custo de energia elétrica, então ele está aqui naquela conjunto de, está lá com o item CDE, né, entre parênteses energia ACR,
Então, de sorte que quase metade do valor do reajuste é a cobrança desse valor. E como já havia sido isso bem divulgado e faz parte do regulamento, hoje a regra definida é que a partir do processo tarifário de competência de 2015, em todas as concessionárias, o valor será incluído na tarifa e permanecerá, como está hoje contratada, por dois ciclos tarifários, ou seja, o período ele entra como se fosse um financeiro neste ano, na verdade ele é um financeiro, é um item que pode ser considerado financeiro, por isso que talvez depois a gente tem que ver a melhor maneira de demonstrar, tenho dúvida se é dessa forma aqui, e ele permanece durante dois anos, depois ele será retirado da tarifa, ou seja, não é uma elevação de custo que permanece, ele tem uma permanência na tarifa por um período de dois anos para permitir a arrecadação daquele valor para amortizar o empréstimo que foi captado junto àquele pool de bancos. Então, essa é a empresa e todas as demais seguem nessa mesma linha que começa a inclusão desse valor na tarifa, como já era regulamentado e previsto. E como o doutor Reive comentou, os outros aqui... importante também destacar que no voto do doutor Tiago, e o Reive também enfatizou isso, a elevação da cota SEDEC que deliberamos ainda há pouco, ele não está contemplado nesse processo pelas razões que já foi lá comentado no âmbito daquele processo. Isso não, portanto, o que está impactando aqui é aumento de CDE, a bem da verdade é CDE mesmo, que é o veículo pelo qual cobra o valor, mas é aquele financiamento do custo de energia do ano passado, é esse que é o mais relevante. E no custo de energia propriamente dito, como foi destacado lá naquele quadro que está também explicado no item 13 do voto, na sequência aí, o doutor Reive já destacou que realmente o grande impacto aqui é a elevação do custo de energia de Itaipu, e aqui passou um pouco despercebido porque não tem a comparação, mas esse leilão de ajuste do CCAR, né, que não tinha energia e entrou 7 a um valor de 388, ou seja, o teto do PLD. Então, isso aqui também impactou muito. Então, basicamente, a cobrança da conta CR, a elevação do custo de energia, representada basicamente pelo aumento da IPU e esse leilão de ajuste do CCAR que foi feito lá no começo do ano, nesse montante aqui que é representativo a esse valor aqui. Né? Então, mas ainda assim, naquele gráfico tradicional que a gente mostra lá no item 24, né, o comportamento da tarifa nesse horizonte de 2007 a 2015, ele está realmente ainda bem abaixo do que foi a variação tanto do IGPM como do IPCA. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por homologar o reajuste anual das tarifas da CPFL Mococa, Companhia Luz e Força de Mococa, a partir de 3 de janeiro de 2013, a partir de hoje, portanto, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 29,28%, sendo 35,37% em média para os consumidores conectados em alta tensão, e 27,21% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar a TE e TUSD, estabelecer a receita anual referente à instalação de transmissão, classificado como DIT, de uso exclusivo, aprovar os valores a serem repassados, os valores do encargo de serviço sistema e energia de reserva, e homologar o valor mensal de R$ 611 mil a ser repassado pela Eletrobras à CPFL Mococa no período de competência de fevereiro de 2015 a janeiro de 2016, até o 10º dia útil do mês subsequente para fins de custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Também homologar as cotas anuais da CDE e também a destinação da quitação CDE Energia, né, destinada à quitação da operação de crédito da conta CR, o que já comentamos. Próximo.